levantada no astral completa. O dia é completamente diferente quando você corre. Um relacionamento comigo, mas vai ficar me empurrando o outro. Vambora! Não para! Continua! Não pede pra sair! Eu sinto uma alegria, sabe? Uma adrenalina assim, positiva, alegre, sabe? Uma coisa assim que é fora do comum. E depois da corrida, eu sou disposta para qualquer outra coisa. Para balada, para bater papo com os amigos, para sair, para ficar com a família, sabe? Essa vibração de todo mundo, um empurra o outro. É o meu combustível para correr, senão não dá, se é oxigênio não dá. Valeu? Tá bonito? Faça chuva, faça sol, a gente tá correndo, sabe? Pode estar caindo maior temporal, a gente vai, a gente combinou, a gente tá lá. Mais rápido? É, sou eu. Mas não é tão rápido assim também, não. Corrida é minha vida, minha família, minha esposa, minha filha que vai nascer, é tudo. A gente vai trazer a família inteira pra cá, pra corrida, pra correr junto. Hoje a gente interage com mais pessoas durante a prova devido à corrida de rua. Corram, corram e corram. Faz bem pra saúde. Que vergonha! Odeio isso! Bom, por incrível que pareça, nós não viemos do Quênia, nós viemos de Curitiba. Adoro um evento como esse, acho que quando eu comecei a correr há 11 anos atrás, não tinha mulher na rua correndo. Hoje eu acho que a gente, breve, vai ser a maioria. Que a gente não corre, a gente desfila. A corrida é um privilégio. Mas foi a melhor coisa que eu fiz nos últimos tempos. Eu comecei a correr porque eu sou bailarina. Eu corro para dançar. E tem me ajudado muito, é muito bom. Eu vim para esse evento pela primeira vez, nunca participei de um evento de corrida e estou animadona. A corrida é importante para mim porque é uma questão de saúde. É fazer você se sentir bem, né? Estar bem com a vida. É um estilo de vida. 5, 5, 5, deu 15. A melhor coisa é você acordar cedo e ver o espírito da corrida, né? É um ambiente bom. Você poder ficar à vontade sempre com a natureza. Eu gosto também de correr na praia, então corrida pra mim é isso, saúde, é isso aí.